Se você quer aprender a fazer uma mistura caseira que faz crescer os cabelos muito mais rápido que o normal, assista esse vídeo até o final. Milhares de pessoas já comprovaram a eficácia desse tônico caseiro, inclusive eu, que acelera o crescimento dos fios em poucos dias de uso. Essa receita é muito valiosa para quem quer aumentar a estrutura dos fios. E o cabelo cresce mais rápido que o normal. Veja como funciona essa incrível dica que está conquistando milhares de pessoas. E por incrível que pareça, esse tônico potente só utiliza 3 ingredientes naturais. E o segredo para esse tônico ser tão potente é que ele elimina a caspa, estimula a circulação sanguínea e o conjunto das vitaminas provocam a desintoxicação do couro cabeludo. E me diga também de qual cidade você está vendo esse vídeo. Eu sou Edilaine e falo de Figueira, Paraná. Se você utilizar isso no lugar do seu shampoo, terá um crescimento absurdo dos fios. Então vamos aos ingredientes. O gengibre é um poderoso aliado para o crescimento rápido e limpeza capilar. As folhas da goiabeira têm um poder incrível na hidratação, com vitaminas potentes para a fortificação dos fios. Ajuda a eliminar as impurezas. E segundo os muito tricologistas, as folhas da goiabeira contêm substâncias essenciais para ter um cabelo longo e forte. Essa mistura capilar é fungicida, ajuda a eliminar bactérias e fungos da cabeça. Fortalece a raiz dos cabelos, elimina a queda dos fios, evita a seborreia, alivia a coceira na cabeça. Atua como purificador do couro cabeludo. Reduz a caspa e vale ouro para o crescimento acelerado dos fios. Agora vamos preparar essa receita. E se você está gostando do vídeo, já aproveite e marque 2 amigos aqui abaixo e compartilhe esse vídeo. Os ingredientes são 5 folhas de goiabeira, 2 cm de gengibre e 2 colheres de sopa de óleo de coco e 300 ml de água. E para fazer é muito simples, é só colocar todos os ingredientes no liquidificador e levar para bater por 3 minutinhos. Quando terminar de bater, vamos pegar uma peneira e vamos coar o nosso tônico capilar. Quanto mais fina a peneira, mais fácil será na hora de retirar o tônico do cabelo. Após coado, é só colocar em algum recipiente para aplicação. Atenção, esse tônico não pode ser guardado, deve ser preparado e usado de uma vez só. Pegue todo o conteúdo e passe nos cabelos de uma vez, começando da raiz, fazendo massagem com movimentos circulares, da raiz até as pontas. Daí é só deixar agindo por 30 minutos nos cabelos. Se você quiser, pode colocar uma touca térmica ou uma sacolinha de supermercado. Logo após é só retirar e lavar bem os cabelos e passar o creme da sua preferência e finalizar como de costume. Use esse tônico capilar uma vez por semana e pare quando achar necessário, ou seja, quando você atingir o tamanho ideal para o seu cabelo. Mas e você? Gosta de ter cabelos maiores e mais resistentes? Conta pra mim! E aproveita e me conta se você gostou dessa dica. Espero muito que esse vídeo tenha te ajudado. E já deixe seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. E clica no sininho para receber novas receitinhas e dicas aqui do canal. Até o próximo vídeo. Ficam todos com Deus.